Bruno, boa noite. Tudo bem? Boa noite. Estou bem, é um prazer no rádio vê-la. Quanta surpresa hoje. Francelino, Carlos Seabra. Aprende Não estava cultural à espera. memória, depois nesses aspectos. Foi, Sim. foi. E a ideia é cada vez mais a gente ir juntando gente, né? Eu estava a dizer, quando o assunto tem uma pitada das línguas moçambicanas, aí pode contar comigo. Ah, é? Você domina quais idiomas? Destas línguas que foram aqui eleitas, o Emakua. E alguma outra que não está aí? Porque a gente teve a preocupação de colocar as três que talvez tenha a maior quantidade de falantes, mas assim. Calma, que não está aí das línguas nacionais, o Tião. São 17, não é? São 17. A última classificação que, sim, eu já vi, a última classificação que vi é de 2004, são 20, mas é uma classificação que já vi também que é de 40, só que esta inclui variantes e é de 2015, é de 40 línguas, mas é de 2015 e inclui variantes. Mas o Francelino trabalha mais a linguística do que eu. Não há um número. Não é consensual a questão dos números, mas fica aí por volta de duas dezenas. Sim. É uma questão. Sempre se anda entre 20 e 23, a pois. Classificação em tanto que línguas. Depois, o que vem sempre a seguir ou o que se adiciona são as variantes e, ou variações de linguísticas, mas sempre anda-se pelos 20, 20, 23. E até já houve classificações com quatro, não é? Aquelas que aglutinam grandes grupos linguísticos e é discutível, não é? Porque algumas partilham uma inteligibilidade muito pequena entre si. Então, eu nunca vi assim uma discussão que tivesse terminado relativamente a isto. Mas, definitivamente, são 20. São as classificações mais consensuais, né? Prefiro não assumir números assim exatos. As fronteiras são sempre movediças. São sempre movediças, pois. E cada vez mais as línguas entre si vão partilhando vocábulos. Sim. E há cada vez mais inteligibilidade. Sim. Até porque e por outro mim, lado... eu quando vi, diga. Não, eu ia dizer só, por outro lado, com as novas tecnologias, está havendo também uma revivência de vários idiomas falados por muito poucas pessoas. Por exemplo, nos Estados Unidos, tem vários idiomas indígenas, Sioux, etc., que hoje em dia, inclusive, têm formas escritas e que já têm populações de falantes. Eles criaram universidades e graças à internet que as pessoas... Né, e eu acho que esse fenômeno é capaz que também ocorra com as línguas nacionais em Moçambique, em Angola. Em Moçambique, né? Sim. É capaz, é bem capaz. Há possibilidade que isso aconteça. Ou então mais fusões, não é? Ou mais inteligibilidade. Por exemplo, eu estranhei quando vi que puseram Xangana. Estranhei é? Por quê? Porque... Estranhei porque já há muitos anos que se aglutina o Xangana ou o Ronga, porque partilham mais do que 90%, não sei se estou certa agora na percentagem, mas partilham, têm muita inteligibilidade, têm muito poucas palavras que distinguem essas duas línguas. Então eu estranhei isso. E não sei como é que vem nos dados estatísticos, não sei de onde é que foi tirada a ideia de se pôr o Xangana ali. Não sei como é que vem nos dados estatísticos se se distingue o Ronga do Xangana ou se se coloca a Tsonga. Porque se pois assim é. For... Não, na verdade é o seguinte, isso não é nenhuma proposta nossa. Até conversei com o João Fernando sobre a grafia,
porque existe também uma discussão em cima da forma de grafar, né? Mas, na verdade, eu Sim. pus isso em cima do que estava na Wikipédia. Inclusive, fica até uma coisa boa de se ver, que é o que que está colocado na Wikipédia, por como ela é colaborativa, a gente pode ir lá e editar. Certo? E existe muita falta de edição dos verbetes, principalmente dos Palop. E a língua portuguesa como um todo, nós somos apenas o 15º idioma na Wikipédia, embora em termos de falantes no mundo sejamos a nona. Então é importante a gente se apropriar mais da Wikipédia, porque tem dados que já estão obsoletos, que as pessoas puseram lá. E essa informação que você está dando, Sara, eu acho que isso seria interessantíssimo de constar lá na Wikipédia, entrar, editar, né? Podia talvez se mobilizar estudantes de É qualquer letras. um. Sim, qualquer um precisa se cadastrar. Inclusive, nós deveremos fazer uns webinários só sobre edição na Wikipédia, porque nós estamos querendo, só adiantando aqui, é uma coisa que ainda está sendo discutida na comissão organizadora, mas já tem um pouco essa ideia, de fazer edição de verbetes na Wikipédia relativos à cultura e à língua dos países, de língua portuguesa. Angola, Moçambique, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Brasil, Portugal, Timor, enfim, todos os países e até outros lugares onde se fala português, né? E editar verbetes na Wikipédia. Então, nós deveremos fazer algumas oficinas gratuitas para as pessoas aprenderem como se cadastra, como altera conteúdos, porque é muito legal professores mobilizarem os seus alunos nas universidades, alunos de letras, etc., a fazerem essas atualizações da Wikipédia. Tá Mas, enfim. certo. João, a hora que você quiser começar, Oramos o senhor Amós. Que até já. Eu vejo uma moça, está cá. Sim. Hoje, Só está sem microfone, Amossi. Bom, vamos então começar. Conseguem ouvir? Boa Ah, noite. agora sim. Ok, muito obrigado. Vamos então começar um evento. Como ontem já deixamos claro, é um evento, uma conversa de intelectuais. As pessoas normalmente perguntam, num primeiro contacto com a Frente Cultural, mas o que é a Frente Cultural? Como é que é este projeto? E foi a mesma pergunta como foi feita pela Sara, o José. O Amos não fez essa pergunta, graças a Deus. Bom, vamos. Estamos no ar agora para João, mudar aqui a você língua. acha que essa pergunta que você fez podia ser interessante a Suzana responder rapidamente, já que você levantou essa pergunta? A pergunta é como eu costumo responder, naqueles moldes que eu costumo responder, uma associação de intelectuais da CPLP que visa divulgar a cultura dos vários países que perfazem a CPLP, bem como o ensino da língua portuguesa e também, acima de tudo, levar o bom nome da língua portuguesa no mundo e servir também de base para estudos, fontes de conhecimento, para os que vão pesquisar a respeito desses países. Mas a Susana pode, se calhar, aumentar alguma coisa? Não, eu só frisaria também, boa tarde a todos, frisaria também que muitas vezes, até por causa dos fusos e de outras ocupações, não necessariamente temos uma grande audiência no dia ao vivo,
mas que todos os nossos seminários ficam registrados, gravados e estão na página da Frente Cultural da Língua Portuguesa no YouTube. Então, vocês verão que há uns mais, outros menos, uns mais específicos, mas enfim, há uma grande audiência depois do evento, né? Então, também friso que para o sucesso, tem uma história longa nessa questão da divulgação da língua portuguesa, então sei que para o sucesso de empreitadas como a nossa, é importante que todos divulguem o máximo possível, não é? Então, basicamente é isso. E uma outra coisa que o Carlos já falou, temos uma meta a médio prazo de aumentar o número de verbetes, no nosso caso, no Brasil, né? Na Wikipedia, né? Sobre literatura, língua portuguesa, enfim. Então, temos algumas metas e alguns projetos, alguns nós já apresentamos, alguns ainda estão em stand-by, e vamos, dentro das nossas possibilidades de tempo, continuar batalhando pela divulgação da cultura em língua portuguesa. Ok. É desta que vamos doar e começamos então lendo um pouco do trabalho, do curso biobibliográfico dos autores aqui presentes, acabam por ser também escritores, ensaístas, além de estudiosos e promotores de eventos voltados para a literatura. Começo fazendo aqui a apresentação da Sara, como mandam as regras dos cavaleiros. Sara Antônia Joana Laís é doutora em literaturas e culturas em língua portuguesa pela Universidade Nova de Lisboa, docente na Universidade Politécnica, é autora das obras Entre Margens, Diálogo Intercultural e outros textos, Letras e Palavras, Convivência entre Culturas na Literatura Moçambicana e Entre o Índico e o Atlântico, Ensaios sobre Literatura e outros textos. Também de manuais de ensino e artigos publicados em jornais e revistas moçambicanas e estrangeiras. Este é o pouco que podemos dar da vasta biobibliografia que a Sara nos enviou. Quanto ao José dos Remédios, licenciou-se em literatura moçambicana pela Universidade Eduardo Mondlane, é professor, jornalista e ensaísta com vários anos de experiência nas atividades que desenvolve. As suas áreas de interesse são a literatura, as artes e o ensino, letras e ciências sociais. José é colaborador da editora Capulana, do Brasil, digitou a obra Nós Matamos o Cão Tinhoso, de Luiz Bernardo Nuane, lançada pela Alcance Editores, no âmbito da celebração dos 50 anos da primeira edição do livro. E o José vai moderando, orientando palestras literárias e apresentando livros de autores moçambicanos. Uma outra atividade do José, que se calhar é pouco conhecida, é que ele é também fotógrafo amador, tem trabalhos fotográficos realizados em Moçambique, na África do Sul, na Etiópia, Holanda, Noruega, Suécia e Catar.
quanto ao Amos, devemos dizer que o Amos é poeta, curador e jornalista cultural, coordenador do projeto de divulgação literária Esculpindo a Palavra com a Língua, foi chefe de redação de Literatas, revista de literatura moçambicana e lusófona, diretor editorial do jornal O Telégrafo, editor-chefe do jornal Cultural Debate, editor de cultura no jornal Expresso Moss, colaborador do jornal Cultura de Angola e Palavra Comum da Galiza, na Espanha. É membro do Conselho Editorial da revista Malarmagens, do Brasil, membro da Academia de Letras de Teófilo Otoni, no Brasil, e também é membro da International Writers Association, Ohio, USA e Estados Unidos da América. É isto que podíamos dizer dos nossos convidados e o que nós queremos mesmo é agora partir para a nossa agradável conversa, que se espera agradável. Já começou muito bem com aí uma reflexão a respeito das línguas, do alfabeto, o modo como têm sido grafadas, atualizações, porque há muita coisa que, infelizmente, não anda bem quando se trata do continente africano. Isto porque, o que vamos notando é que as pessoas que vão lá colocando, como diz Luiz Canjimbo, eles até podem muito bem fazer, mas quando se tratar do lugar de decisão, o poder, aí então é preciso ter contacto com os estudiosos desses países, pois que eles acabam por dar melhores opiniões a respeito da grafia, a respeito destes assuntos, porque sentem na pele cada um destes assuntos. Ora, indo para a nossa conversa, começo por dizer que esta literatura moçambicana é das mais pujantes, felizmente, nos Palop. Embora a imprensa tenha surgido primeiro em Cabo Verde e depois em Angola e muito depois em Moçambique, Moçambique atualmente é dos países que na prosa vai se destacando e, como prova, temos Paulina Tiziane, Mia Couto, nomes como Ungulani Bacapossa e outros. Vamos vendo também, até que estávamos aqui a abordar um pouco a respeito dessa entrega em torno do saber dos moçambicanos que se dedicam então a dados estudos. E gozávamos no mestrado que, se calhar, os países que têm pouco dinheiro às vezes têm que fazer muito, e quando fazem, fazem muito bem. E criticávamos, por exemplo, que em associações internacionais, estudos, vamos notando mais moçambicanos do que, por exemplo, angolanos. E brincávamos que é que às vezes notamos que as pessoas, tendo muito recurso, dinheiro fluindo com mais facilidade, então isso acaba também por limitar, às vezes, o próprio pensamento das pessoas. Bom, então, na nossa conversa, eu vou então introduzir um primeiro tópico aqui. Gostaria que fizéssemos uma abordagem em torno da instituição de literatura moçambicana. Como é que nós poderíamos compartimentar a instituição de literatura moçambicana? Eu começava com a Sara.
Sara, o microfone está desligado. Obrigada. Boa noite mais uma vez. Boa noite, Sara. Sem os critérios assim previamente estabelecidos para se compartimentar a literatura fica difícil, porque é preciso nós discutirmos, se queremos falar sobre os géneros, se queremos falar sobre os escritores, se queremos falar sobre o tipo de escrita que é dentro destes géneros literários, mas eu vou falar de uma forma muito, muito aberta, muito generalista, e se calhar vou misturar todas estas categorias a que eu acabei de me referir. E como isto é uma conversa, então em algum momento, se for necessário, eu volto atrás aquilo que me pedirem para eu explicar melhor. Diria que daquilo que eu tenho estado a ler nos últimos tempos, ou aquilo em que eu me foquei nos últimos tempos, foi na ideia de ir ver ou comparar a quantidade de escritores versus a quantidade de escritoras. Esta foi a minha última discussão, ou das minhas últimas discussões, e o que eu tentei ver é porque... E porquê que eu tentei ver isto? Porque durante muito tempo a voz das escritoras tinha sido silenciada. Silenciada não pelo fato de não existir, mas... pelo fato de simplesmente não ser mencionada, e não conheço as razões, mas durante muito tempo se ficou com a impressão de que houvesse muito mais escritores, e há muito mais escritores de sexo masculino, e só se falava em três ou quatro escritoras, escritoras. E então eu, por causa dessa questão, fui ver, tentar fazer um recenseamento das escritoras moçambicanas, e em pouco tempo eu encontrei cerca de 50, o que me deixou agradavelmente surpreendida, porque durante muitos anos, falando-se só de quatro pessoas, no ano passado e no ano anterior ao passado, os recenseamentos que eu fui fazendo, de cada vez que fosse fazendo, fui acrescentando sempre mais 5, mais 10, não é? Então isto deixou-me agradavelmente surpreendida. É verdade que destas cerca de 50 mulheres que escrevem, nem todas têm livro, não é? Mas são mulheres que escrevem, são mulheres que trabalham a literatura, e quando digo isto estou a referir-me à literatura de ficção, não estou a incluir ensaios, a categoria na qual eu trabalho. Então preocupou-me essa questão e verifiquei se calhar um dado novo que interessa neste momento pôr à mesa, é a ideia de que em Moçambique há sim muito mais escritores, mas já estão recenseadas cerca de 50 escritoras, e o que é muito bom. Outra coisa que me despertou curiosidade também nos últimos tempos relativamente à literatura é que nós fomos conhecidos durante muito tempo como o país dos poetas, e éramos, sim, realmente éramos, mas constatei também que a escrita dos últimos 5 anos colocou esta questão de sermos um país de poetas um pouco... Digamos, eu questionei isto, não é? Questionei isto e verifiquei que já não somos tanto assim só um país de poetas, como também há muita produção literária em prosa, não é? E nesta prosa, nos últimos anos, já não se escrevia assim tanta crónica, e começa a haver muita crónica. Então, durante muitos anos fomos um país de poetas, agora há um equilíbrio entre a prosa e a poesia, já houve uma quantidade significante de novelas ou livros que compilam contos ou romances, mas agora nos últimos 5 anos também começa a haver ênfase na escrita em prosa. Então... questiono também se de facto somos um país só de poetas ou estamos a trabalhar
os dois grandes grupos de géneros literários. E não vou monopolizar o debate em mim, mas gostava de me referir a um último estudo que eu fiz, ou um dos últimos estudos que eu fiz, tinha a ver com o comportamento da literatura nos últimos 10 anos. Foi um estudo que eu fiz a convite da Associação de Escritores Moçambicanos, na verdade pela voz do Amócio Mucavel, que está aqui connosco, e eu estive a levantar as várias obras publicadas nos últimos 10 anos. E isto é que me fez chegar à conclusão, é um estudo que está publicado no jornal O País, no qual trabalha o José dos Remédios, e isto é que me fez chegar à conclusão, ou a estas duas conclusões a que eu cheguei e que eu mencionei agora, que há também mulheres a escrever, há cada vez mais um número muito grande de mulheres a escreverem, e há cada vez mais escrita em prosa, contrariamente àquilo que foi o início da literatura moçambicana contemporânea. Todos nós sabemos que os anos 60 foram marcados por uma literatura engajada na medida em que visava a construção de um país. Então, o que mais se escrevia nesse início era poesia, e se calhar há de ter surgido daí a ideia de que nós éramos um país essencialmente de poetas. Mas eu vou parar por aqui e voltarei, que é para não monopolizar o debate só em mim. Muito bem. É um início. Ok, ok. José dos Remédios vai fazendo muitos ensaios a respeito de obras literárias. Então, o que é que pensa sobre este tópico da compartimentação da instituição de literatura moçambicana? Eu tenho a impressão que ele saiu, a menos que ele tenha mudado ele de dispositivo. Está a mexer, está me vindo a Silva. Ok, ótimo. José? Acho que saiu. Não, o José está aí, eu estou vendo ele. Está vivinho da Silva a se mexer. José, fala. Mandar uma mensagem no chat. Bom, enquanto José não chega, vamos ouvir então o poeta Amós, que lançou a última obra no ano passado, o homem da geografia. Amós, o que pode dizer a respeito da compartimentação da instituição de literatura moçambicana? Alô? Consegue me ouvir? Conseguimos. Ok. Boa noite. Primeiro, agradecer pelo convite. É uma honra estar a dividir uma mesa com gente de grande gabarito, o nosso homem dos haikais, o Carlos Seabra, o nosso linguista, o Francelino, a nossa querida professora Sara, o meu grande amigo João Fernando, a Suzana Florice e os outros que nos acompanham. Primeiro dizer que a Instituição Literária Moçambicana é um edifício com vários andares, não é? Cujo andares tem as suas flats ou seus compartimentos, nesse caso, já que trouxe essa palavra à mesa, não é? Que esses compartimentos albergam cada família. Isto é, temos a família dos poetas, que para mim, vou discordar um pouco com a professora Sara, que é a maioria, na verdade. Diria que em Moçambique, com os poetas, podemos fazer um 11 inicial de uma equipe muito forte. E com os prosadores, apenas
constituímos uma equipe, um 5 inicial de basquetebol. Então, Moçambique ainda continua sendo o país dos poetas, não é? Aqui também temos o compartimento, o andar dos ensaístas. Mas, a todo momento, a história da literatura moçambicana já em si define que a voz primeira da própria literatura é a poesia, é o poeta, como diz, como responde pelo nome de Campos de Oliveira, que esteve exilado, ou esteve a viver na ilha de Moçambique. Então, isto é, a literatura moçambicana nasce, teve o seu primeiro passo na poesia, não é? E, assim sendo, ela, o seu desenvolvimento, tal como a sua influência ou a sua transmutação a cada dia ou a cada geração, a literatura moçambicana se vê neste mar dividido entre a prosa e a poesia, tal como outra literatura, mas temos que olhar a literatura moçambicana como uma nação, não é? Que está entre o continente e o mar. E sendo o mar um dos passos prediletos dos poetas, diria que aquilo que a Rafa Belete chamou de palimpsesto literário moçambicano, para a poesia, não é? É o mar. E para a prosa, diríamos que é o campo. A não ser que, depois de alguns, da década de 2000, com o surgimento do João Paulo Borges Coelho, com o Índico de Indícios, a tentar mudar a rota de sair do campo para o mar, mas com a prosa, não é? Então, nós estamos numa encruzilhada de uma literatura, tal como disse o João, que é uma das literaturas mais fortes. Eu sou suspeito a dizer isso, que a literatura moçambicana é mais forte, mas diria que é a literatura mais forte e é a literatura mais forte, menos divulgada e com poucas instituições sérias que trabalhem em prol dela, não é? Porque, se formos olhar também a divulgação, o espaço de escuta e o espaço de fala que a literatura cabo-verdiana e a angolana ocupa em relação ao moçambicano, não tem a ver meramente com autor, editor, mas tem a ver com o espaço também que as nossas instituições ocupam ou as nossas instituições fazem pela ou por esta literatura. Ora, vejamos, nós agora, como eu, como poeta, e os outros meus confrades, escritores, está aqui o Francelino, a professora Sara, percebemos-nos disso e começamos a criar outros espaços, não é? Percebemos que as fronteiras são invisíveis e há necessidade de abrir as janelas deste nosso edifício e não só eu ficar no meu compartimento da poesia, ir ao compartimento da prosa, ir ao compartimento do jornalismo, onde está o Renetes, ir ao compartimento do ensaio e todos juntos, como formamos o edifício, tentarmos pintar o edifício com as bandeiras de Moçambique para mostrar ao mundo o que, é que nós fazemos, o que é feito neste edifício. Apesar do outro estar a se expressar na sua casa, com a sua língua, como quem diz, com os seus hábitos e costumes do seu espaço local ou do seu espaço de proveniência, mas que são assuntos que em Moçambique pouco discutimos isso, de onde é que vem. Então, o meu grande espanto foi com o tema, né, sobre a literatura moçambicana, a sua influência, a influência do Makua, do Xangana e do Lomé. Uma coisa interessante é que nesta mesa não há nenhuma pessoa que fala Lomé, nem Makua, se não estou a erro. Eu falo Xangana, a Sara fala Bitonga, fala Xangana, o Remédio fala Ronga e Xangana, o Francelino fala Nhanja, mas diria que na literatura moçambicana o que acontece, na verdade, não é influência, eu acho que seria, diríamos, tradução dessas línguas, não é? Porque nos nossos romances não há aquilo que se dizia de antes, que o moçambicano pensa na sua língua autóctone, depois traduz para a língua portuguesa. Não é? Então, eu acho que nós temos apenas a influência do nosso espaço cultural e que nós depois fazemos essa transumância para a literatura ou a língua portuguesa, mas não, eu acho que a palavra influência sai-nos mais cara para
o nosso, para um exemplo moçambicano, diria a palavra tradução. Se quem for a ler o Ngulani, encontra muito bem esta tradução, além da tradução dos atos de fala, é a tradução da dança e dos cânticos da Zona Sul. Isto é, há na escrita do Ngulani a cadência da dança xope, da timbila. E também podemos encontrar isso no Aldino Muyala, as falas mais pausadas dos marongas, que são do sul. E, então, eu acho que, na verdade, o que nós a nossa empreitada aqui em Moçambique é mais da tradução e não da influência. Porque se fosse influência, tínhamos que ter, aquilo que falou do verbete, da tradução, tínhamos que ter mais palavras em línguas nacionais, o que não é o caso. Há algumas tiradas, como o tal caso da poesia acontece com o Sagaro Cap, há algumas, alguns apanhados de língua local num texto meramente escrito em língua portuguesa. Mas o pensamento, mas o espaço onde um texto sai é meramente de Machangana, ou do espaço Machangana, do uso do costume Machangana, ou de Maromba, ou de Mapo, ou Elongé. Então, isto é, nós traduzimos os nossos usos e costumes, nós traduzimos as nossas vivências, nós traduzimos o nosso dia a dia para o nosso texto. Obrigado. Muito bem. Interessante a abordagem do Amos, que vai nos levar a um campo onde, ultimamente, alguns estudiosos das literaturas têm entrado. Falo do meu caso, o caso do Luiz Canjimbo, o caso do professor Nathaniel Ngomane, que é o campo da indigeneidade. E este campo vai nos levar a questionar muitas coisas que andaram a ser escritas. Uma delas é essa noção de que só há literatura moçambicana ou literatura angolana a partir do momento em que a imprensa surgiu nestas comunidades, agora países, quando, na verdade, temos aqui um conjunto de saberes endógenos, filosóficos, que remetem já para uma literatura. Não é que toda a literatura parte da oratura, fica a questão no ar. Um segundo tópico, mas antes vamos ouvir o José. José, esse já nos consegue ouvir? Agora o José já não se mexe. Ok. Você não vê também? Reagiu. Bom, José, há uma forte ligação entre o jornalismo e a literatura nos palopes. Em muitos casos, o que se foi notando, e acredito que em Moçambique também aconteceu a mesma coisa devido ao Brado Africano e outros jornais, muitos começaram a se estrear, na verdade, nos jornais. Gostava que o José fizesse uma pequena abordagem em torno desse aspecto em Moçambique. Vejo muitos escritores ligados ao jornalismo por aí. Como é que vocês têm encarado isso? Será um hobby ou uma forma de superação ou uma forma de ganhar dinheiro com o jornalismo para sustentar a literatura? Boa, consegue me ouvir perfeitamente, não é? Bom, e agora imagino com a minha imagem também, certo? Pois. Boa. Então, João, muito obrigado pelo convite e também pela paciência de me ter aqui. Tive alguns problemas em poder conseguir conciliar o som e a imagem. Mas só já estamos tempo. Para também participar. Sim? José, só um segundo. Oi. É o seguinte... Você está aparecendo a tua imagem com um dispositivo e o teu áudio está no outro dispositivo. Para a filmagem... Infelizmente, eu não consegui. É? Uhum.
Pois é, não, é só para alertar que na filmagem não vai aparecer a tua imagem, porque ela aparece automaticamente do dispositivo que está emitindo o som. Então Ok, nós perfeito. estamos te vendo aqui, mas na filmagem não será. Eu tive um problema em relação a isso. Do telemóvel consigo tirar o som e não a imagem. Do computador estou a conseguir ter a imagem e não o som. Achava que era uma alternativa viável que pudesse funcionar. Bem, peço desculpa pelos constrangimentos. Em relação à pergunta que o João André me coloca, eu acho que a relação existente entre a literatura e o jornalismo é, na verdade, muito anterior ao que nós chamamos de literatura moçambicana hoje, né? Já em muitos espaços geográficos, em África, na Europa, na América, nós temos muitos casos de escritores, poetas que passaram pelo jornalismo ou que, tendo passado pelo jornalismo, depois investiram na arte literária. Em Moçambique, especificamente, é engraçado porque há alguns meses fui convidado a falar um pouco disto numa organização chamada de jovens como eu, chamada Tinzila, que a ideia também, a provocação era a mesma, era falarmos das possíveis pontes, né, existentes entre a literatura e também entre o jornalismo, sendo eu o jornalismo, se calhar, podia até ter algo a dizer a mais em relação a isso. Mas, na verdade, nós nem precisamos de jornalistas para perceber dessas duas áreas. São como se fossem irmãos gêmeos, não é? De um lado temos a ficção, temos a poesia, que de algum modo constrói, reconstrói, desconstrói vários projetos relacionados às identidades, à cultura, às culturas também, e algo maior que envolve tudo isto, que é este projeto sempre em que nós perseguimos, que é o projeto de nação, que, como nós sabemos, não inicia com a proclamação da independência nacional, mas é muito anterior a isso. Então, sendo a literatura e o jornalismo estes dois irmãos gêmeos, se calhar para explicar até esta ligação, nós podíamos recuar um bocadinho dos séculos, não é? E irmos até ao século XIX para encontrar uma figura que, a certa altura da sua comunicação aqui, a Moça fez referência, que é o José Pedro Campos Oliveira, primeiro poeta moçambicano que é nascido, e que, a partir da província de Nampula, que é uma província que está no norte de Moçambique, quer dizer, no seu livro Imagem de Moçambique, através da escrita de Mia Couto, lá no Bacacossa, vai chamar de primeiras manifestações literárias em Moçambique. Quer dizer, ainda não é a literatura moçambicana pronta, acabada, pura. Aliás, nem acredito se existe uma literatura pura. Mas é um princípio. É um princípio. José Pedro Campos Oliveira, que também exerceu o jornalismo, criou uma realidade no século XIX. Nos primeiros anos do século seguinte, nós vamos ter o africano, que é de 1908, vamos ter o brado africano 10 anos mais tarde, vamos ter a tribuna, na voz de Moçambique, um ensaio, embora com poucas edições, né? Vamos ter a revista Tempo nos anos 70, vamos ter também a Charrua como primeira revista literária depois da independência de Moçambique, literata, de que faz parte o Amos, e por aí fora. Todos estes jornais, revistas, etc., têm de comum o fato de reunir autores, mas mais do que autores, vão reunindo intelectuais que vão pensando também Moçambique, não é? Eu falei do Campos Oliveira, que inclusive assinou o prefácio, né, do primeiro livro de poesia publicado em Moçambique, que é Sons Orientais, de Arthur Serrano. No século seguinte, nós vamos ter um livro que é emblemático
para Moçambique e para as literaturas produzidas no espaço de língua portuguesa, nos Palopo, da CPLP, para quem se interessa por isso, vai saber, já deve ter lido o livro da dor de João Albazini, irmão de José Albazini, com quem fundou o Africano e com quem posicionou, inclusive, também o Brado Africano. Mas antes desses dois irmãos, nós tivemos Rui de Noronha, que é o precursor da poesia moçambicana. Também passou pelo jornalismo, de fato. Craveirinha, a nossa grande voz. Nema de Souza colaborou muito com os jornais da sua época. Meia Couto passou também pelo jornalismo, inclusive foi diretor, quer da revista Tempo, quer da Notícias, que é o periódico mais antigo, e por aí fora. Tentando dar uma resposta a isto, eu acho que é um processo muito natural, sabe? Eu próprio, vou confessar aqui, sou jornalista hoje há mais ou menos 7 anos. A minha pretensão no princípio nem era passar pelo jornalismo, nunca havia pensado em ir para esta área. Venho das literaturas, tenho uma formação nessa área. A certa altura surpreendi-me jornalista. No princípio foi difícil, inclusive, aceitar isto, mas tem a ver, acho eu, com o que acontece com muitos autores que se descobrem na literatura, ou seja, o jornalismo vai puxando alguns apreciadores da literatura e a literatura também, se calhar, vai puxando do jornalismo alguns apreciadores da própria arte. E temos muitos casos também de autores ou de pessoas, estudiosos, acadêmicos, etc., que não sendo jornalistas, não tendo passado pelo jornalismo, vão colaborando com os jornais. A Sara está aqui, é uma dessas vozes, inclusive, acho que vai lançar um livro daqui a pouco, tem um livro publicado, editado pelo menos ano passado, né? E que já foi lançado pelo Camões, ou no Camões, que é um conjunto de artigos, Sara vai me corrigir se eu estiver aqui a cometer algum erro, que é um conjunto de artigos em que muitos deles foram publicados na imprensa. Eu penso que desde o princípio, e considerando que Moçambique tem carências de várias ordem, muito idênticas à de Angola, nós percebemos isso, quer através da leitura aos livros, quer através do que nós acompanhamos pela televisão e de outras formas, são países muito idênticos. Os países africanos são muito idênticos, e Moçambique e Angola em particular são mais idênticos ainda. A imprensa é um lugar privilegiado para quem gosta de escrever, seja poesia, seja conto. É difícil para quem escreve romance, para quem quer publicar os seus romances. Mas, por exemplo, no Jornal do País, há alguns meses, um escritor chamado Manuel Montenocoi, tendo Moçambique com Z de Zaroio, são dois romances editados pela Afonza, iniciou um exercício que eu acho muito interessante, que é publicar capítulos do seu próximo livro, que é um romance, no jornal. A ideia é colher as sensibilidades, é ouvir dos leitores o que acham que pode ser melhorado, receber um feedback até finalizar esse próprio romance. Isso é, acho eu, uma novidade. Em Moçambique nunca tinha acompanhado antes e dá uma ideia que, afinal, vai aproximando o autor dos próprios leitores e vai contribuindo num processo de construção literária de forma mais aberta e mais envolvendo com os que consomem e completam a própria estética da recepção. Em relação à imprensa, conforme estava a dizer antes, acho que a poesia e o conto sempre encontraram aí um espaço privilegiado para poderem publicar, até porque editar livros pelas editoras em Moçambique, infelizmente, é algo muito difícil. Nós dependemos muito de patrocínios, os jovens precisam de conquistar algum nome para poderem ter a confiança das editoras de editarem livros, mas até autores consagrados com mais de 30 anos de percurso literário, os seus livros são patrocinados ou por bancos ou por instituições de gênero. Se até para autores como Mulani, como Aldino Muyanga e por aí fora, é difícil publicar um livro com Marcelo Panguana
e por aí fora também. É difícil publicar um livro. Vamos pensar então num escritor de 20, de 30 anos que está a iniciar na escrita. Uma das formas de contornar este obstáculo é a imprensa. E aí a poesia tem mais possibilidades, porque infelizmente os jornais também têm um número limite de caracteres e de páginas, e um número limite ainda para a poesia e para o próprio conto, né? A partir daí nós vamos perceber, se calhar, uma espécie também de ligação nesse sentido. A imprensa dá um espaço e a literatura usa esse espaço para se exprimir. A literatura não nos dá o salário no final do mês e o jornalismo nos dá. E uma das coisas que nos une nesse sentido, estou-me a colocar também na pele dos escritores e poetas, é mesmo esta possibilidade de poder escrever e poder ganhar com isso e ao mesmo tempo ter uma sustentabilidade para alimentar a sua paixão pela arte literária que acho que em Moçambique ninguém escreve a pensar, nem num ordenado, nem num prêmio, nem algo assim. Os autores que eu conheço escrevem porque gostam, porque acreditam que há um sentido de missão na literatura e às vezes, ou muitas vezes, o jornalismo acaba funcionando como uma espécie de equilíbrio entre a vontade e o dever. Não quero com isso dizer que os escritores que estão no jornalismo, que vão ao jornalismo, vão à procura apenas de uma fonte de renda. Não, não é isso. Eu acredito que há muita gente que gosta tal como eu gosto, mas é mesmo isso. O jornalismo vai absorver, na realidade moçambicana, o melhor que encontra para a área das letras. E a literatura é das áreas que mais expõe talentos, que mais expõe possibilidades que possam funcionar numa redação, por exemplo. Eu penso sinceramente que há de ser por aí que nós vamos ter e vamos continuar a ter autores a colaborar com jornais, a ver jornalistas a escrever livros. Conheço jornalistas que ao fim de algum tempo ou de algumas décadas publicaram um livro. Conheço escritores também que depois encontraram no jornalismo várias possibilidades e sinceramente são áreas que se complementam, né? E vão continuar juntas, acho eu, a promover quer a literatura, quer os próprios autores também. João André, não sei. Fez uma abordagem extensiva e bonita e também conseguiu se justificar. Não estão aí simplesmente por dinheiro, mas por algum amor. E é interessante o fato aqui do teu discurso. Este parece um imã, o jornalismo puxar os homens das letras e os homens das letras puxarem os jornalistas, já que a literatura puxa os jornalistas e os jornalistas vão para a literatura, acabam por depois escrever boas obras também, em muitos casos, e os homens das letras, aqui escritores, acabam também por darem bons jornalistas em muitos casos. Aliás, que têm a língua, trabalham com a língua, então isso facilita até certo ponto. Ora, continuando, eu gostava, um outro tópico, que sempre a Sara e o Amos, os anos 40 do século passado e os anos 80 do mesmo século, isso século 20, são de grande relevância dentro da instituição de literatura moçambicana. Gostava que a Sara fizesse uma pequena abordagem de alguns fatos que tornam estes anos de grande relevância dentro da instituição de literatura moçambicana. E o Amos, depois, enquanto poeta, que fizesse uma abordagem a respeito da idiostética destas
destes períodos? Professora. Ok. Eu gosto mais de trabalhar ou trabalho mais o tempo contemporâneo e por isso vou-me focar nos anos 80. E além disso, mas antes de começar a falar sobre isso, eu vou dizer que a primeira pergunta não ficou esgotada, não é? A primeira pergunta não ficou esgotada porque a pergunta foi muito aberta. Uma coisa é falar sobre autores, outra coisa é falar sobre livros publicados por esses autores. Outra coisa é falar sobre os conteúdos sobre os quais se escreve, né? Por exemplo, esta questão que foi levantada pelo Almoço, se se pensa em português para se escrever as culturas moçambicanas ou não. Outra coisa é falar sobre as editoras, que nós não falamos aqui. Quando se fala na instituição literária também é preciso levantar a questão das editoras, é preciso falar-se sobre a questão dos concursos literários. Eu balizei muito a minha intervenção na questão da poesia e da prosa. Não falei sobre a literatura infantil, por exemplo, que é um marco muito importante nos últimos anos da literatura moçambicana, né? Os anos 80 foram muito ricos na produção de livros de literatura infanto-juvenil. E nos anos 90 houve uma decadência, não houve produção de livros de literatura infanto-juvenil e voltou-se agora nos anos 2000 a produzir-se literatura infanto-juvenil também. Então faltou esse dado, faltou falar sobre os ensaios, porque nós nas discussões sobre literatura só nos últimos anos é que começamos a incluir o ensaio na questão da discussão da literatura, porque centrávamos mais na questão da ficção. Então, quer dizer, não sei se está esgotada. Eu não, como ouvinte, não ia ficar contente só com o que já foi dito. Não, mas eu vou responder. Não está. Vamos deixar há um tópico só para abordarmos a questão das editoras e dos festivais literários. Há aqui um tópico onde nós vamos discutir já este aspecto. Tá certo, então eu vou me focar a dois pequenos aspectos, ou três, dos anos 80. O primeiro dos quais é um grande marco, e por que é que eu falo sobre isso? Porque depois é interrompido e retomado nos últimos anos, dos anos 2000. Refiro-me à dinamização literária, não é? Os anos 80 são marcados por muitos movimentos de dinamização literária, maior parte dos quais surgem na Associação de Escritores Moçambicanos. Então, eles, para além de fazerem a dinamização literária na própria associação, na Casa dos Escritores, faziam nas escolas e faziam em fábricas. E isto criou muito o gosto pela literatura, o gosto pela leitura e, de alguma forma, informou as pessoas sobre o país que se estava ou que acabava de se formar, porque o nosso país se formou em 75. Então, quando se fala em literatura nos anos 80, fala-se num período muito rico em que se ensinou a ler, se leu muito e se estimulou muito a gostar da literatura de ficção também. E neste período há também uma grande fertilidade, que é um aspecto que o João mencionou há pouco tempo, que tem a ver com... Alô? Estamos a ouvir, professora. Ah. Sim. Então, para além da dinamização literária nos anos 80, há a questão do surgimento de um grupo de escritores que durante muitos anos escreveu em Moçambique e faz parte do grupo dos escritores que são renomados em Moçambique. E este grupo de escritores escreveu muito sobre Moçambique, escreveu muito sobre esta discussão que eu gostava de em algum momento voltar a ter, da etnografia, não é? De colocar as culturas e línguas moçambicanas dentro da literatura. Entretanto, foi considerado um grupo que, entretanto não, e é considerado um grupo daqueles que estão a ouvir, estou a ter oscilação aqui.
é considerado um grupo, os charrueiros, não é? É considerado um grupo que depois não haveria nenhum outro em Moçambique como aquele. E isto cria grandes equívocos quando se, naquilo que concerne ao lugar que é dado aos jovens escritores em Moçambique e a possibilidade desses jovens escritores terem um lugar para escrever, um lugar para publicar, que é um pouco aquilo a que se referia o Remédios. Então, este grupo de escritores renomados até hoje surge neste período dos anos 80. Surge também um grande debate nesta altura, que é o debate sobre escrever sobre questões da literatura nacional ou o que é considerado uma literatura nativa moçambicana ou tipicamente moçambicana, não é? Houve um grande debate nos anos 80 sobre o que é considerado efetivamente literatura moçambicana, se era o conjunto de autores que tivesse nascido em Moçambique ou se eram os temas que faziam da literatura nacional ou não. Quero deixar este marco nos anos 80 também como um grande acontecimento dos anos 80. Então, são três. É a questão da dinamização literária, é a questão do que é que nós consideramos literatura tipicamente, e tipicamente eu ponho entre aspas, moçambicana, se são os temas ou o lugar de nascimento dos autores, e é o surgimento daquela geração de escritores que se considerou que depois não haveria mais e depois isto cai abaixo a partir de um debate que surge no início dos anos 2000 sobre a morte da literatura moçambicana. E por que é que eu me refiro a este debate? Porque eu sempre considerei, com todo o respeito que eu tenho pelos charrueiros, são, muitos deles foram bons escritores, mas eu considero que se fala muito pouco dos jovens escritores que começaram a escrever nos anos 90 para cá, né? Se fala muito pouco, se divulga muito pouco, é-lhes dado um lugar muito pequeno para as suas publicações ou dificilmente encontram lugares, editoras que recebam os seus trabalhos. Entretanto, se nós fizermos um recenseamento desses jovens escritores, muitos deles são escritores bem qualificados, não é? Para além de escreverem com qualidade, atesta a essa grande escrita ou qualidade de escrita o fato de muitos deles hoje poderem fazer uma mobilidade muito grande pelo mundo e intervirem em debates como estes, por exemplo, ou muitos outros tipos de debates, ou ganharem concursos literários nacionais e internacionais. Não quero dizer que os concursos é que marcam a questão da qualidade, mas eu quero dizer que a instituição literária ganha muito com um diálogo no qual intervenham poetas, prosadores, escritores da antiga geração, da nova geração, jornalistas, ensaístas, que é uma conversa que nós ainda não fizemos, não é? Nós compartimentamos, editores, nós compartimentamos muito a instituição literária e temos muito a perder com isto, por isso é que eu reclamava esta questão de se estar a reduzir a instituição literária aquele pouco que nós tínhamos iniciado, começado a dizer. Então, os anos 80 sim foram ricos do ponto de vista daquilo que marca o país no que diz respeito à época em que se diz que se lia mais, e de lá para cá se diz que as pessoas vão lendo cada vez menos, mas eu ainda não encontrei um estudo que depois dos anos 90 pudesse atestar ou aferir se se lia mais nos anos 2000, nos anos 90 ou nos anos 80. É verdade, sim, repito que os anos 80 foram muito ricos naquilo que concerne ao estímulo para o gosto da escrita, da leitura e da literatura. Pararia por aqui por enquanto. Uma abordagem dialética. Gosto desses caminhos das abordagens dialéticas. Produzi há tempo um ensaio sobre a nova poesia moçambicana
foi exatamente para chamar a atenção desse aspecto que a Sara deixou aqui claro, que em muitos casos a academia tenta, faz abordagens da literatura de uma forma meio periodizada, e isto acaba, às vezes, nos anos 80, nas literaturas africanas, em livros portugueses ou normal. E, ultimamente, vamos procurando mudar isto, e ainda bem que a Sara também está neste ramo. Como deixamos no ar, como corpos, usamos a obra Retroalimentação do Ego, do Niamo, e também as coletâneas da Associação Chitendo, que vai fazendo um bom trabalho por aí. Continuando, Amos, podia falar da ideoestética da poesia moçambicana dos anos 80, dos anos 40, os anos 60 e depois dos anos 80 e da atualidade. Como é que funciona a ideoestética destas gerações que vão surgindo? Boa noite mais uma vez. Dando continuidade àquilo que a professora Sara estava a defender e que estou totalmente de acordo, vou partir do seguinte pressuposto. Parece que em Moçambique, na verdade, depois da geração 80, a literatura parou. Isto é, há uma geração que cresceu ou saiu junto de um certo espaço. Isto é, encontramos um grupo, na geração Charu, um grupo de escritores e críticos que fazem parte de uma geração. Isto é, formaram-se como escritores, outros formaram-se como críticos literários e saíram do mesmo espaço. Então, parece que há uma espécie de um compartimento de nós, da geração 80, somos críticos dos nossos irmãos. Nós só vamos ler os livros dos nossos irmãos, só iremos escrever sobre os livros dos nossos, daqueles com quem crescemos, não é? E surge esta, com o andar do tempo, uma outra geração que nasce órfã, a geração de 90, a geração de 2000, que não conseguiu construir na sua geração, além dos escritores que tem, não conseguiu construir críticos. E isto é tal, esta geração encontra-se órfã desta tal crítica literária que também anda um pouco amorfa aqui em Moçambique, não é? Então, tal como a senhora dizia, a nossa literatura, a sua produção, o seu desenvolvimento, carece de uma crítica atenta a esta produção. Tal como falou desses novos jovens, os do grupo Stende, os poetas como a Erundina Joshua, uma geração mais antiga em relação à nossa, a nossa da geração 2010, por aí, a geração 2000 do Mbate Pedro, do Sangaro Cap, Lucílio Majati, Aurélio Furdela, Maneca Cândido, é uma geração órfã. Por quê? Porque essa geração não teve um crítico na sua boleia, ou na sua carinha, quando nasceu, quando cresceu. E depois tem a nossa geração, que é a mais órfã. Olha só que o exercício da crítica em Moçambique agora, quem faz só são duas ou três pessoas. As duas estão aqui, o Remédios faz um grande trabalho no jornal, a Sara faz um grande trabalho nas revistas e em jornais. E também há este casamento do jornalismo e a literatura, e que aos poucos está a dissociar. Isto é, essa aliança já não é assim tão forte como nos princípios, tal como o Remédios explicou, não é? Temos jornalistas que não são leitores. E depois temos um formado em literatura e que está a fazer esse trabalho, que foi emprestado ao jornalismo, ou vice-versa. Então, estamos nós, dessa nova geração, órfãos de críticos, tanto de jornalistas culturais, que saibam ou que escrevam sobre livro, ou que nos lê e depois nos escrevem sobre livro nos jornais. A academia
também parou no tempo. A academia só fala de uma certa geração, de um certo tempo. A academia só fala de uma certa naipe de escritores da década 80, que é a geração Charrua e por aí. Mas, ao meu ver, esta paragem meio propositada também mostra algumas dificuldades nessa própria crítica em conseguir entrar nestes novos escritos desta nova geração que não se dissociou da história literária moçambicana ou não deixou de trilhar os caminhos fundacionais da literatura moçambicana, mas também tem os seus horizontes virados para o mundo. Isto é uma acepção de vários escritos para um escritor com os pés em Moçambique e com os olhos para o mundo. Não é? Então, nós agora temos essa guerra de procurar criar mecanismos de formar críticos da nossa geração. Caso não, estaremos sempre à espera do Brasil, Portugal, Angola, o João e os outros, para escrever sobre livros da sua geração. Este é o João, olha para o Helder Simbandi, angolano da geração dele, para o Noque Nogueira, vai escrever somente sobre os livros desta sua geração. Se vai a Moçambique, também olha para o Amos, para a Deusa de África, para a Irondina, escrever sobre este da sua geração. E que tal se o Remédios, que agora é a voz autorizada, que é Moçambique, como quem diz, não que os outros não são autorizados, mas ele tem um espaço privilegiado, tem um espaço no jornal em que ele escreve sobre os livros, todos os livros de Moçambique, o Remédio é um dos primeiros a escrever sobre eles, não é? Então, se o Remédio decidir só escrever sobre livros dos autores que começaram a publicar na década 90 ou década 2000 para cá, os da década 80 estarão excluídos e que os deles farão este exercício tal como fazem para o jornal, para com os seus. Então, há esta pequena guerra de termos uma espécie de tapete vermelho para certa geração e uma selva para uma certa geração. Mas acho que tendo esta selva ou esta mata toda para a nova geração, é mais um ganho para essa nova geração perceber que na literatura, não há flores sempre, né? Há espinhos. E que essas dificuldades também é que nos fazem ter esse intercâmbio, criar esses espaços de disputa, esses espaços de diálogos intermináveis, esses espaços de fronteiras invisíveis e não esperar que uma certa entidade ligada à crítica literária vai nos dar o testemunho. Nós, como escritores, nós, como poetas, ou o Remédio, como ensaísta da nova geração, procurar interligar-se, não é? Procurar criar redes de comunicação com os outros escritores, com os outros ensaístas da sua geração, para que as nossas obras, os nossos trabalhos circulem. Por exemplo, vocês em Angola tiveram um grande passo que, devido à crise, caiu em desuso o jornal Cultura, que era um jornal especialmente ligado às artes e letras, e que era um jornal que dava um contributo maior, não só para as artes angolanas, abria espaço para as artes moçambicanas, cabo-verdianas, portuguesas e brasileiras. E eu acho que este é o único sinal que nós temos agora de tentar aproximar-nos mais e criarmos esta rede de diálogo, criando revistas, jornais, como espaço de interligação, como espaço de diálogo, para que nós temos uma vantagem também. Temos a língua que nos une, mas parece que ainda continuamos distantes um do outro. E com revistas, com jornais eletrônicos, ou e-books com antologias, mais facilmente encontramos, abraçamos, dialogamos e discutimos mais sobre os textos dos outros. Que tal, a partir deste fórum, se o João, o Carlos tem um livro de poesia, manda para Moçambique ou em PDF ou em livro, e nós cá lemos, escrevemos sobre este livro, não será esta forma de introduzir a poesia do Carlos, do João, aos leitores moçambicanos? E se meu livro chega em Angola, o João escreve sobre este livro,
não será uma outra forma de introduzir, ou de fato, é um dos leitores angolanos? É por aí. Interessante abordagem. Costumo dizer que a CPLP é ainda um projeto utópico, que falta muito. André, estás com o som desligado. Costumo dizer que a CPLP é ainda um projeto utópico enquanto instituição, mas é a prática que vai falando mais alto. Intenções como estas da Frente Cultural do Amos, com as suas atividades de curadoria e agora, no final do ano, realizaram o Templo de Escritas, onde deu para conhecer muita gente interessante. E toda essa produção que nós vamos fazendo vai, na verdade, sendo mais do que a CPLP enquanto instituição devia fazer. Bom, já aqui lamentando um pouco antes de avançar, quando estava a produzir aquele trabalho, pedi a geografia da ausência, infelizmente o autor não me enviou. Mas são outros 500. Sara, quanto Sara e o José, quanto à idiostética desses últimos tempos, estas últimas gerações, de 2000 a 2010, de 2010 a 2020, quais são os elementos estéticos e ideológicos que podemos destacar na produção em Moçambique, em jovens, sobretudo? O André fez uma pergunta, Sara, sobre o Anta, que se calhar esta ideia da estética e da ideologia faria mais sentido. Eu gosto de pensar muito na ideia da ideologia e associar isto aos anos 40 e 50, 60, um bocadinho, em Moçambique, porque é um período que é interessante nós pensarmos nisso, na ideologia, e tu há bem pouco tempo estavas a falar da CPLP e ainda falaste e te referiste ao fato de a CPLP ser uma construção utópica, bem? Ainda bem que é utópica, né? Pelo menos nos ajuda, mesmo assim, a caminharmos para uma certa direção, né? Se essa direção depois vai ser tangível ou não, isso depois vai saber, e inclusive seja em Angola, tem um livro muito interessante sobre as utopias, que é a geração da utopia de Pepe Teller, que lá para o final do romance nos mostra que a utopia final nem sempre é aquilo que nós esperamos ser. E a utopia, a ideologia acabam estando um pouco associadas a essa pergunta que colocas, ou ao que essa pergunta que tu colocas me sugere, no caso de Moçambique, sobretudo quando pensamos nos anos 40 e 50. Os anos 40 e 50 e a década de 40 em particular deu-nos muito em Moçambique e também tirou-nos bastante, né? Em 1943 nós perdemos o precursor da poesia moçambicana, eu já havia me referido isso a ele há bem pouco tempo, que é Rui de Noronha, nasceu, morreu em 1943, salvo erro, vítima de tuberculose, não estou a fazer confusão com outro autor. E em 1948-49 nós tivemos a grande revelação, se calhar das maiores, evito dizer maior, mas das maiores que nós tivemos em Moçambique, que é a Noema de Sousa, né? Começa a publicar na imprensa e só em 2001 é que saiu o livro dela, o seu único livro editado pela EMO, não é? E com a coordenação de Nelson de Saúde, tem lá algum texto também de Fátima Mendonça, do Nol e por aí fora. Eu acho que essa década que quase coincide com a negritude, com o africanismo, africanidade, com o
surgimento das primeiras vozes do nacionalismo africano, essas coisas todas, é que nos oferece muito de debate estético e ideológico, porque se por um lado nós começamos a ter uma poesia, uma escrita muito vertical, como este Let My People Go, da Noema de Sousa, por exemplo, Deixem-me Passar Pelo Povo, Se Me Quiseres Conhecer, Súplica, Tirem-nos Tudo, Mas Não Nos Tirem a Música. Por outro lado, nós também tivemos grandes produções que se calhar não estavam muito comprometidas com o que o André chama de ideologia. Também tivemos, nesta década, construções ou produções de altíssima qualidade, com autores, mais ou menos nesse período, com autor como Noronha também, né? Embora foi nesta década que ele morre, com autor como Reinaldo Ferreira, por exemplo, que é dos mais esquecidos em Moçambique. Bem, em relação à atualidade, eu não gosto muito de encontrar ou de procurar melhor a ideologia na literatura. Pode ter, pode estar comprometida com a própria arte, né? E pode estar comprometida com algo além da própria arte, com a política, com a sociedade, com a intervenção, com o estético. Se calhar a própria ideologia da literatura pode ser o estético para uns, pode ser o lado utilitário também da coisa, pode ser o equilíbrio entre o estético e o utilitário, enfim, pode ser a subversão, pode ser rupturas, pode ser tudo isso, mas alguma coisa que concorra para que não seja assim fácil e simples de definir a própria literatura. Na abordagem anterior, Sara referiu-se à fertilidade, ou referiu-se ao fato da década de 80 ter sido tão profícua para Moçambique. Né? É importante dizer que foi em 82 que surge a EMO. 31 de agosto de 1982 surge a Associação dos Escritores Moçambicanos, dois anos depois surge a Charoa, que é uma revista emblemática por ser a primeira literária depois da independência. Mas também é importante sublinhar que já nos anos anteriores, em 1970, já tínhamos em Moçambique uma revista importantíssima para a promoção e divulgação dos autores moçambicanos, que é a Tempo. Teve um grande mérito, grandíssimo mérito nesse sentido, sobretudo quando em 81 institui, né, o primeiro prémio de literatura em Moçambique. Não teve vencedor, mas houve 93 autores a se candidatarem, a concorrerem para esse prêmio, que teve como um membro do júri Luiz Carlos Patraquim. Eu acho que este prêmio da Tempo de 81-80, depois a criação da Gazeta de Artes e Letras em 84, né? Mas penso que foi um pouco antes até, e a EMA 84 e a criação da Gazeta de Artes e Letras, primeiro coordenada por Luiz Carlos Patraquim, vão ser alguns elementos, né, que contribuem para a efervescência, né, do que a década foi. E se já nessa altura, conforme a Sara também disse, era difícil nós definirmos o que é literatura moçambicana, quem são os autores moçambicanos. Nós tivemos artigos muito candentes na época, escritos por Fátima Mendonça, por Ana Mafalda Leite, por exemplo, pelo próprio Luiz Carlos Patraquim, Guilherme Afonso e por aí fora. Por outro, eu considero que vai continuar a ser difícil nós conseguirmos colocar a literatura dentro de uma box, né? E definir que a tarefa da literatura é esta, a ideologia da literatura é aquela, até porque nós temos dentro da arte literária vários autores. Nós temos vários autores, nós temos múltiplas formas, plurais, formas sempre plurais também. Aliás, um só autor é o mesmo e o segundo livro. E a pensar também por aí, definir ou pensar na literatura moçambicana
com mais ou menos 100 anos de história, se nós consideramos as primeiras manifestações já da segunda metade do século XIX a esta parte, é verdadeiramente complexo nós pensarmos nesta arte secular, é jovem, enfim, e de tal forma, até porque eu encontro na poesia e na prosa atual certas rupturas, certas conquistas, certa continuidade temática, certa continuidade estética e por aí fora. Há temas que escrito qualquer coisa há algumas semanas, ano passado, dois meses por aí, inclusive sobre a escrita do Amos, que está aqui conosco, que eu apontava, por exemplo, a importância do silêncio no processo de certos poetas de Moçambique. O silêncio está muito presente. A agonia, a angústia, se nós lemos o Amos, lemos o do Pedro Pereira Lopes, por exemplo, lemos o Tilo de Guido, que acaba de estrear em livro, se nós lemos o Adelino Timóteo e por aí fora, nós vamos encontrar essa busca pelos ecos que o silêncio emite, pelos ecos que o silêncio omite, inclusive. Há certamente qualquer coisa que une os autores moçambicanos, os poetas moçambicanos nesse sentido. O Amos falou da Irundina, podia ter falado do Jaime, podia ter falado do MP Bond, são vários, que não escrevendo do mesmo modo, da mesma forma, com o mesmo rigor na marcha gráfica, por exemplo, vão mantendo laços muito profundos naquilo que são ou constituem as suas próprias inquietações, né? A concretização é diferente e deve ser diferente, ainda bem que é assim, mas há qualquer coisa lá que vai colocando essa geração unida por laços, vamos lá, estéticos, se nós quisermos. O Amos falou há pouco tempo da necessidade de nós pensarmos a literatura moçambicana também a partir da nossa continuidade. Claro, é importantíssimo. É importante que os críticos, que os editores, que as editoras, que os acadêmicos, que os próprios autores tenham e deem atenção, a devida atenção ao que está sendo produzido em Moçambique atualmente e por autores de grande qualidade. Eu tenho dito em conversas de café e em conversas como essa que Moçambique provavelmente tem uma geração das melhores gerações afirmada que a própria geração terá e construindo grandes nomes, né? Falei de Noronha, falei de Noema de Souza, podia ter falado de Eduardo Paixão, Ascensio de Freitas, por exemplo, podíamos ter referido a um autor que, mesmo sendo antinacionalista em relação ao que os moçambicanos consideram isso ser, foi importante também para Moçambique, para o debate, foi Rodrigo Júnior, por exemplo, autor de Moende, Langa e Seura e por aí fora. Então, eu acho que esta geração, ao tempo que a literatura tem forma de qualidade, com outra forma de ver a literatura, de a concretizar por aí fora, agora também temos autores de enorme qualidade que devem ser dados atenção. Curiosamente, temos mais editoras de Moçambique atualmente, entretanto, temos também dificuldades de publicação. Bem, é a vida, não vamos só nos apegar a isso, temos que nos preocupar em encontrar alternativas para que esses autores cheguem longe. E já estão a começar a chegar. Sara falou dos prêmios,
falou da capacidade que os novos jogadores estão a ter em termos de mobilidade. É uma mobilidade diferente, por exemplo, daquela que tivemos nos anos 80 ou 90, né? Em que, vamos lá, a imigração ou as viagens dos jogadores moçambicanos e até angolanos, cabo-verdianos, santomenses, era muito dependente das vitórias de Portugal, né? Eu começo a ler autores angolanos através das edições feitas em Portugal. Agora, nós continuamos a lermos-nos, claro, não nos editamos, estamos a ter Brasil a editar autores moçambicanos, a editar autores angolanos, precisamos é Angola, e isso a moça também fez referência, começa a editar autores moçambicanos. Já houve isso no passado, há bem pouco tempo, a Angola publicou um livro de Suleiman Kassama, bem pouco tempo, como quem diz, no intervalo de 5 anos, por aí, publicou a Carta da Mbonga de Suleiman Kassama, que é um autor importante em Moçambique, porque venceu o prêmio São Angola em Angola. Mas nós precisamos muito mais do que isso, né? Precisamos é que o Pepetela seja conhecido aqui, que o Jacques seja, que o André seja, e que os nossos autores também consigam chegar aí. Qual é o segredo para isso? Não sei se existe, mas sei que isso também passa pela possibilidade dos autores moçambicanos e angolanos impor-se no seu próprio país. Um poeta como Amos quer ser lido, quer ser criticado, quer chegar à academia, e na visão do mundo, a academia moçambicana é muito conservadora no que diz respeito à inserção de novos autores. Eu acho isso natural e acho isso normal. Enquanto nós tivermos vozes como a Aldino Moyanga por estudar, como a Paulina Chiviano por estudar, como o Luiz Carlos Patraquim e por aí fora, vai ser um pouco difícil os críticos do outro tempo preocuparem-se em estudar, por exemplo, um MP Bond que está com 2, 3 livros publicados e por aí fora. O que deve acontecer, na minha percepção, é o que Gilberto Matusse, acho que foi Gilberto Matusse, sim, escreveu uma vez, ou na revista Tempo, ou na revista Charrua. Seja como for, ele estava a escrever sobre a revista Charrua. E ele disse uma coisa como esta, referindo-se à geração Charrua, que era, esses autores conseguiram fazer ou deram uma coisa que chama assalto à instituição literária. O assalto à instituição literária por parte da Charrua consistiu em subverter cânones, né? Em escolher uma orientação específica e muito clara sobre como fazer literatura. Se calhar seja por isso que eles têm tanto em comum, e eles, se calhar seja por isso também que, em termos de geração, esta deve ser a última geração que serve como, como referência para muitos autores que começam a publicar a partir dos anos 2000. Seja como for, ou para terminar, mais tarde ou mais cedo, nós teremos críticos mais interessados em estudar os autores que começam a publicar a partir dos anos 2000. A Sara fez um trabalho muito bonito sobre autores, editoras e por aí fora, que começam a publicar a partir dessa altura. Nós temos uma geração intermédia, dos anos 90, que eu não considero, como o Amos estiver a dizer, de uma geração órfã. Eu acho que não. Eu acho que isto faz parte, sinceramente, da vida. E não é só em literatura, né? Os mais velhos têm sempre esta tendência de achar que os mais jovens são os mais fracos. Nós, provavelmente, quando tivermos 50 anos de idade, já com 30 anos de percurso, vamos olhar para os jovens com um certo ceticismo, e, inclusive no que diz respeito à própria produção de textos ou de crítica e de edição. Deve haver, por parte de nós os críticos, de nós os acadêmicos, de hoje jovens também, de nós poetas, escritores, jornalistas, promotores de eventos como esse também, o interesse de chamar à mesa, convocar
todos esses intervenientes da estética da estética da recepção deste tempo para poder também pensar neste tempo. Para que isso aconteça, nós devemos ter essa capacidade também de assaltar a instituição, de tirá-la no bom sentido e nos impormos, porque o poder, seja qual for o tipo de poder, não se concede, não é? Conquista. E nós também precisamos conquistar essa legitimidade de podermos merecer estudos na academia, nos jornais e estar aqui em eventos como esses. E isto é um princípio. Bem, Cássio José, Sara, e depois acredito que o Francelino poderá também, se calhar, intervir. Como é que os escritores moçambicanos têm uma visão, mas queria ouvir a Sara, como é que os escritores moçambicanos vão trabalhando com a tensão entre as línguas regionais, que eu chamo de línguas regionais, de Moçambique, e a língua portuguesa, que convivem aqui numa situação de abstrato? Como é que tem sido essa tensão do texto literário moçambicano, na sua visão? Está certo. É uma pergunta muito interessante. Antes de responder, gostava de dizer que a última intervenção do... Não estou aqui a avaliar nada, mas foi muito interessante a última intervenção do Remédios, agora, naquilo que concerne aos anos 40 e os últimos anos a que ele se referiu. E eu só queria acrescentar uma coisinha mesmo muito básica, porque estão aqui... não, é que estão aqui pessoas do Brasil, era interessante referir ao fato de que esta questão que o Remédios referiu relativamente à produção literária da Noemi de Souza, ligada à questão da negritude, por exemplo, é uma questão que nós hoje não estamos a discutir. O João falou sobre a questão idiostética. Nós hoje não estamos com a mesma tónica ligada à questão da negritude, e somos um país que não discute a questão da raça. Não quero dizer que nós não tenhamos um país em que haja racismo, mas estou a dizer que nós não discutimos a questão da raça, é uma coisa muito velada, há focos de racismo, mas que não vêm ao de cima facilmente, nós não discutimos isso. E toda a obra da Noemi de Souza, hoje, e há um grande rapper brasileiro que até pega alguns dos textos da Noemi de Souza para fazer o seu trabalho de intervenção social, e todo este pensamento sobre a negritude que é abordada pela Noemi de Souza nos anos 40, 48, 49, é o que se está a viver hoje no Brasil. Nós hoje não estamos aqui. E o Remédio referiu-se também a uma questão muito importante, que é o assalto à instituição literária. Eu gosto muito desta expressão do professor Gilberto. E eu não sei se nós hoje temos espaço para fazer um assalto à instituição literária. Se te lembrar, Remédios, nós temos o Celso Manguana, que publicou Pátria que Pariu, que é uma obra, digamos, que em termos gerais pode dialogar, por exemplo, com aquilo que discute muito o Gabriel Pensador no Brasil, por exemplo, não é? Temos também aqui um grande rap, o Azagaia, e toda esta questão do rap em torno das temáticas abordadas pelo Azagaia são de revolta contra o status quo. E estes dois autores e outros, mas estes para mim me parecem mais acutilantes, né? O Azagaia do rap e o Celso Manguana da literatura, o Azagaia da música, né? E o Celso Manguana da literatura, me parecem não ter espaço para vincar no assalto à instituição literária. Deve haver algum receio por parte de alguns outros rapers, alguns outros escritores, mas não há enfoque a isto. Não que não haja necessidade de se falar sobre o que esteja a acontecer, mas não se dá muito lugar a isso, isto não acontece, né? Por isso é que acabamos tendo estas tendências de haver muito a escrita
ou a divisão em que falava, e divisão quase que equitativa, que falava o Remédios sobre a arte pela arte e a dificuldade de nós compartimentarmos o tipo de questões estéticas que estejam a ser abordadas. E agora, só para terminar esta parte, diria que em termos de estética, nos últimos anos nós temos estado a escrever mais, ou há uma tendência a se escrever mais o romance histórico, o romance policial e, como tinha dito também, a literatura infanto-juvenil. Mas as temáticas não são estas da negritude a que eu me estava a referir. Deixando isto de lado, e que pode merecer uma outra conversa, e a questão que me colocou agora relativamente à abordagem das línguas moçambicanas na literatura. Eu diria primeiro que a língua com que nós escrevemos ou que nós somos basicamente obrigados a escrever é o português, que é a língua oficial. Mas o português, dados de 2002, mostram que é uma língua que é falada por 17% da população, que é a população que vive nas cidades, e outra população, isso é de um estudo de Perpétua Gonçalves, outro grupo populacional, ou 90, mais ou menos 95% da população é população rural e não fala português. Então, nós somos obrigados a escrever numa língua que não é a nossa língua de apreensão e visão do mundo. Mas grande parte da obra literária moçambicana é escrita em português. Existem alguns exemplos, eu vou dar depois mais tarde, de textos escritos em línguas moçambicanas, muito poucos. Em 45, 46 anos de independência que nós temos, é muito pouco. Agora, o que acontece é escrever-se em português e fazerem-se representações culturais ou linguísticas dentro dos textos em português, e naquilo que concerne à representação cultural dos textos ou das culturas moçambicanas nos textos em língua portuguesa, perder-se aquilo que todos nós sabemos, perder-se a dimensão performativa, não é? Muitas vezes, quando nós contamos uma anedota, dizemos, epa, esta anedota ia soar melhor se eu a dissesse na minha língua materna ou numa língua moçambicana. Por quê? Porque há um conteúdo, há um conjunto de dimensões de performance que fazem parte daquela língua, das línguas banto ou das línguas de raiz banto ou das línguas moçambicanas, que quando são transportadas para o português são perdidas. Mas isto não quer dizer que elas não possam ser representadas, de alguma forma os seus equivalentes ou a proximidade de tradução, como se referia o Amos, há uma possibilidade de fazer alguma tradução e colocar no texto, mas perde-se a dimensão da performance, não é? Perde-se a dimensão da performance. Estão a ouvir-me? Estamos perfeitamente. Ok, eu estou a ficar sem carga. Perde-se a dimensão da performance, mas existem formas de colocar a cultura, de colocar a língua nos textos. Há um exemplo que eu li nos últimos tempos, que é da forma como Ngolani Bacacossa, por exemplo, coloca traduz a língua nos textos. E ele fala de uma forma diferente dos outros escritores. Ngolani Bacacossa, isto é um estudo de Nathaniel Ngomani, e pode-se ver qualquer obra que a gente possa ler de Ngolani Bacacossa, ele escreve uma palavra em língua, de uma das línguas moçambicanas no texto, escrita em português, e depois traduz dentro do próprio texto essa palavra que está escrita em língua moçambicana. Por exemplo, se ele disser uma palavra, agora não me ocorre, ele diz aquilo que na língua portuguesa significa coisa X, dentro do próprio texto. Os outros autores, normalmente, no fim do livro ou no fim da página, colocam uma tradução ou um glossário. Não é? É assim como nós costumamos fazer. Há um glossário que traduz a língua moçambicana que está dentro do texto em português. Relativamente à questão da dimensão performativa, há dois autores que eu acho que gerem muito bem
uma espécie de tradução, as culturas não se traduzem, mas uma espécie de equivalentes ou uma espécie de imagens que nos fazem perceber a dimensão performativa que é representada no texto, é o Adelino Timóteo, num texto, por exemplo, só para dar um exemplo concreto, para depois perceber melhor de que é que eu estou a falar, há um texto que ele escreveu nos últimos anos, que é Tambarare. Ele narra um evento que é o contar histórias, e aquilo que antecede o contar histórias. E todos nós sabemos aqui que o ato de contar histórias nas culturas moçambicanas é diferente do ato de contar histórias na cultura portuguesa. Então, a forma como ele coloca imagens, coloca repetições dentro do texto, fazem pelo menos com que aquelas pessoas que conhecem aquela língua, aquela cultura, possam ter um prazer muito grande sobre aquele texto, e os que não conhecem possam ter pelo menos uma fertilidade na imaginação daquilo que ele quer representar como dimensão performativa. Ele conta, por exemplo, neste texto, como é que as pessoas são dispostas e como é que elas se devem preparar para o ato de contar histórias, que é um ritual, é um grande ritual, não é só o contar a história em si, mas é em volta de rituais. E ele, neste texto, consegue captar alguma dimensão performativa da cultura ndau, que ele quer representar no texto em língua portuguesa. Há dois outros textos que eu acho que conseguem fazer isso a partir da figura de estilo que é a repetição. São Angelina, Tu Vem Morrer e Laurinda, Tu Vem Bunhar, que são dois contos que estão no texto, no livro Regresso do Morto, que é de Suleiman Kassam. E ele, através da repetição, consegue-nos, e de algumas onomatopeias, que tem também na palestra do Para um Morto, consegue-nos levar esta dimensão performativa daquilo que seria a cultura moçambicana dentro de um texto escrito em português. Mas sempre com esta limitação de que as culturas não se traduzem, não é? Há trânsitos entre culturas que não é fácil gerir de uma língua para outra. Há, por exemplo, o descodificar de alguns comportamentos que também não são possíveis de traduzir, e há um conjunto de elementos sociolinguísticos que nós não podemos capturar. Mas não se deixa de escrever, a maior parte da literatura moçambicana é escrita em português. Existem algumas pouquíssimas exceções, há três obras de Bento Sitoy que são escritas em língua xangana, há obras mais antigas do que isso, um romance de Gabriel Mukave, há uma autobiografia em xitsa de uma mulher que é pouco referida quando se fala em literatura, em línguas moçambicanas, que é Rosita Valoy, uma obra de dos anos 2000, agora falta-me aqui o ano exato, mas o que está a acontecer em termos de escrita em línguas moçambicanas nos últimos tempos está a ser feito para apoio ao ensino bilíngue, que é um ensino que integra, que faz a atividade curricular das escolas públicas moçambicanas em português, e também numa língua moçambicana da região onde esse ensino é feito. Então, há duas editoras, uma é a Associação Progresso, a outra é a Plural Editores, que têm feito livros que conseguem apoiar muito o ensino bilíngue, e são escritas em línguas moçambicanas para apoiar esse tipo de ensino português e bilíngue. Então são estas duas editoras. A Progresso trabalha muito mais no norte, né? Trabalha muito mais o Macua e o Iau, e a Plural Editores trabalha muito mais de forma variada, tanto Xangana como Emacua, como o Iau, o Chichopa, quer dizer, trabalha do norte ao sul do país de forma indiscriminada, enquanto que a Progresso está mais focada no norte do país. Mas elas produzem textos em línguas moçambicanas que auxiliam o contexto de ensino bilíngue.
dando pormenores, por exemplo, o Progresso começou a operar em 2001 e trabalha mais a literatura infanto-juvenil, e a Plural começou a trabalhar em 2014, o que quer dizer que o trabalho de escrita em línguas moçambicanas ainda é novo, e o ensino de bilíngue de línguas moçambicanas e língua portuguesa é de 2003, o que quer dizer que para nós baixarmos as percentagens a que eu me referi no início, ainda falta um trabalho imenso, e nem todas as 20 línguas moçambicanas recenseadas estão a ser ensinadas nas escolas, faltam algumas ou faltam algumas variações, e é preciso também considerar se nesse ensino as línguas de fronteira. Eu podia dizer muito mais sobre isto, mas eu vou dar algum lugar ao Francilino para falar, enquanto eu vou buscar o carregador do meu telefone, porque agora percebi-me que o que me faz interromper aqui a ligação é que eu estou com uma carga muito baixa no meu telefone. Até já. Então, para a participação do nosso amigo Francino, eu gostava de saber, e para dar continuidade ao fio aí da conversa da Sara, o Estado moçambicano aprovou decretos que implementam estas línguas regionais no ensino, mais de 25 línguas. Não é? Estávamos há tempo num colóquio sobre língua portuguesa e uma das participantes aí foi a diretora, estamos com a diretora dos ministérios entre a cultura ou educação, e fez uma abordagem a respeito disso. Na prática, será que isso tem sido mais para inglês ver, ou temos mesmo notado isso na prática, o ensino destas línguas nas escolas? Translivo. Francilino, está nos a ouvir? Estou. Desculpa, a sua última colocação, João, não percebi. A respeito da implementação ou aprovação de decretos que colocam mais de 25 línguas moçambicanas no ensino. Ouvimos isto no último colóquio sobre língua portuguesa e uma das representantes do Estado moçambicano disse que está-se a implementar estas línguas no sistema de ensino. O grande problema é que nós vamos notando em muitos países africanos é que na prática isso acaba por não acontecer. Qual é a reflexão que poderia fazer em torno deste aspecto? Será mais algo para inglês ver, ou vamos mesmo sentindo isto na prática? Bom, em termos de número de línguas, é muito discutível. Não há, aquilo que eu tenho assistido dos estudos que são produzidos, daquilo que é a reflexão dos acadêmicos à volta do número exato de línguas moçambicanas, não há uma posição acabada, daí que é irrelevante estimar o número de línguas que serão implementadas. O que eu posso agora partilhar aqui como contribuição nesta reflexão é que, havendo vontade política, que me parece haver, pelo menos desde os anos 90, quando o ensino bilíngue entrou pelo UPBIMO, regime experimental, despoletou essa vontade de a par do português, as línguas moçambicanas serem implementadas no ensino, e a experiência que se tem daquilo que foi esse regime experimental foi muito boa. Os resultados mostraram que, de fato, aquilo que era a intuição dos proponentes do modelo foi alcançado. Que os alunos que entram para a escola tendo como língua materna moçambicana
têm bons rendimentos quando aprendem nessa língua, e estes resultados animadores encorajam que este modelo de ensino bilíngue seja continuado. Então, havendo vontade política e financiamento para que isto aconteça, eu penso que será um projeto que poderá lograr sucesso. O que está acontecendo até então, nós temos algumas escolas, não todas, em que este modelo está a ser implementado com sucesso, como eu me referi. Temos a Universidade Eduardo Mondlane, que tem estado a formar professores. Temos os institutos, desculpa, sim, os institutos de formação de professores, que também têm estado a preparar professores para as escolas primárias, onde o ensino bilíngue está a funcionar. Agora, há desafios importantes. Há um trabalho que a gente fez um ou dois anos atrás, tentando refletir a implementação, ou seja, a integração das línguas nacionais no modelo de formação de professores na Universidade Pedagógica, essa universidade que morreu há pouco tempo, que apontava para três desafios, um dos quais tem que ver com a formação de professores para atender a este mesmo modelo. Ou seja, a Universidade Pedagógica, uma universidade já com 30 anos, com mais de 30 anos no, na sua existência, ainda se debatia com problemas de professores qualificados para atender a este modelo de ensino. Ora, se olharmos para o ensino secundário, onde se pretende introduzir estas línguas, aí o problema, o desafio é muito, muito maior ainda. Há poucos professores com preparação suficiente para atender a este modelo. Este é um dos desafios que se tem que abraçar. Outro tem que ver com aquilo que é a produção de materiais, né? É uma área que demanda muitos capitais, que precisa de muita gente a produzir esses materiais, e só para a Universidade Pedagógica havia dificuldade de traduzir planos curriculares. Imagina para aquilo que é o ensino secundário, ter que, isso não se resume só a manuais, mas também é preciso que tenhamos literatura produzida nas línguas banto, que os escritores aqui presentes não me deixem mentir, há poucos escritores, pelo menos em Moçambique, a escreverem nas línguas locais. Este é um desafio para que este sistema funcione. Então, eu olho com esperança, porque as línguas elas vivem independentemente daquilo que é a produção literária. Elas estão em primeiro plano orais, por isso mesmo que mesmo depois da subjugação que tivemos com o regime colonial, elas subsistiram e ainda hoje são faladas maioritariamente em relação ao português. É que vejo com esperança positiva de que esta aposta não é uma miragem, mas temos ainda muito na frente por fazer, e é nestas frentes que temos que todos nós intervir. Os académicos devem continuar a fazer a sua produção, e o governo a ter que abraçar este modelo de ensino, que é, quanto a mim, positivo. Porque as línguas, todas elas, têm as mesmas capacidades de gerar conhecimento, de expressar amor, de traduzir sonhos, vontades. Então, não há uma língua melhor que a outra. O que há são línguas mais dominadas, e no caso de Moçambique, as línguas nacionais são as mais dominadas pelos seus falantes, se olharmos para os números. Por isso mesmo que é de tudo pertinente que essas línguas sejam muito mais cultivadas a nível do ensino e também a nível de outros meios, a par daquilo que é o estatuto que o português tem. Muito bem, boa abordagem. Já vamos estourando o tempo. E para as considerações finais, eu gostava então que o José
dos remédios fizessem suas últimas palavras a respeito deste evento e que tocasse também um pouco na questão das editoras em Moçambique e a seguir fizesse, imaginemos que estamos a tentar traçar um plano de leitura de autores moçambicanos, fizesse uma lista de pelo menos 10 autores e o mesmo depois a Sara poderá também fazer. Eu sei que isso é provocativo, mas vamos lá tentar fazer isto. José? Propone, José. Agora sim. Enquanto o José se prepara, eu vou fazer uma provocação ao João. Eu também olho com muita esperança a questão do ensino das línguas moçambicanas em Moçambique. Estão agora a funcionar em dois níveis de ensino diferentes, que é a escola primária e a universidade. Não há no ensino secundário, como o Francilino disse. E por causa disso, se eu tivesse que propor um plano nacional de leitura, ia fazer um pouco de indisciplina ao que o João pede. Em vez de eu me referir a livros de literatura de ficção, eu gostava de mostrar agora alguns dicionários em línguas moçambicanas. Então, eu vou deixar o Zé falar, enquanto eu puxo aqui da minha estante muito rapidamente, só para mostrar as imagens de alguns dicionários de línguas moçambicanas, só para mostrar que existem, não é? Não é das 20 que há, mas já há muitos dicionários, e isto contribui muito para o ensino delas ou das línguas moçambicanas em Moçambique. Okay. Zé, dos remédios, já estás pronto? Com licença. Já tomou um remédio Wi-Fi? Eu não preciso tomar remédio, sou... Então já estão ouvindo, né? Ok. Uma coisa que eu dizia antes. Eu entendi a pergunta. Então, o livro escrito, Batalha das Línguas, né? É um livro escrito por um linguista nosso, cá, acadêmico, por aí, chamado Armando Jorge Lopes. E foi no livro dele, em que ele é a favor de uma coisa que chama de revitalização da língua ronga. Bem, ele fala sobre várias línguas, mas especificamente defende a necessidade de se revitalizar o ronga. O que significa revitalizar o ronga? O ronga é uma língua falada em Maputo, especificamente. Moçambique tem 10, 11 províncias e a província mais pequena é Maputo. E tem essa língua ronga, da etnia também é ronga. E se calhar ao nível nacional é a língua de risco de extinção, de desaparecer. Por quê? Se é numa periferia, estar no centro de Maputo, está muito misturada. Com outras línguas, ou com conceito, por exemplo, impor-se em relação ao ronga, e há quem diz que o ronga, inclusive, é uma língua difícil de se falar por causa do sotaque, do rigor, da dicção e por aí fora. E uma das estratégias de revitalizar o ronga, e eu tomo aqui o ronga como exemplo para várias línguas moçambicanas ou várias línguas bantu falando em Moçambique, primeiro, nós investimos no ronga nas escolas.
De fato, eu acho importante isso. Eu gostaria que os moçambicanos, além de ter um ensino só em língua portuguesa, da mesma forma que temos o inglês, o francês, as línguas bantu também estivessem bem representadas, não é? Porque muitas vezes nós, quando queremos aprender a falar oronga, o único espaço que temos é a igreja, não é? É nas missas, aos domingos ou meio de semana, que nós temos essa possibilidade de ouvir uma leitura em ronga, uma homilia em ronga, e comunicarmos em ronga, e com amor, pelo menos na igreja ainda se mantém esse rigor. Nossa geração está muito nessa fronteira de nem sequer falar o xangana, né, que é outra língua do sul de Moçambique, nem sequer é o ronga, conforme os nossos pais e avós falaram há algum tempo. Há uma mistura entre o ronga e o xangana com o português com tantas outras coisas, porque o inglês também está muito presente na nossa maneira de falar. Para que as línguas bantu seja um sucesso em Moçambique, eu acho que primeiro passa por uma estratégia clara de revitalização e também de formação de pessoas nessas áreas. O que acontece? Se por um lado, nos centros urbanos, nas cidades capitais, nas vilas e em outras cidades moçambicanas, nós temos a língua portuguesa como a tal língua de unidade nacional, por outro, no campo, nós temos poucos falantes da língua portuguesa. Nós queremos criar um ensino bilíngue e criamos um ensino bilíngue, levamos muitas vezes, porque agora há uma mobilidade, não sei se continua essa mobilidade, mas há uns 10 anos havia essa mobilidade em termos de distribuição geográfica dos professores. Houve um incentivo por parte do Ministério da Educação de tirar professores, por exemplo, de Maputo para Tete, de Tete ou da Beira, ou de Sofala para Cabo Delgado, são províncias todas essas, de regiões diferentes e com línguas diferentes. E o que acontecia com o ensino bilíngue? Ao levar-se um professor de Maputo para TED, que é uma província no centro de Moçambique, esse professor que sai de Maputo fala português e ronga, né? Chegava a TED e encontrava no campo, sobretudo, né? E chegava a uma comunidade que falava nyanja, em que os alunos nem sequer se comunicam em português. Logo, o ensino bilíngue não funcionava aqui. Por mais que o professor falasse em português, não era compreendido, e ao falar em ronga também não era compreendido, porque as línguas são diferentes. Em algum momento aqui se diz que Moçambique tem cerca de 20, 23 línguas bantu, né? Desde o Swahili lá no norte de Cabo Delgado até o Oronga, que é em Maputo. Então, o ensino bilíngue eu acho que é uma boa ideia, levar essas línguas bantu para o ensino e para a comunicação oficial, em instituições públicas, privadas e por aí fora, é igualmente importante. Porque não basta nós só falarmos de ensino bilíngue quando este mesmo, o campo de utilização deste ensino é muito restrito, né? Temos que criar condições nos tribunais, por exemplo, nos hospitais, nas escolas, no ensino superior e por aí fora, para que isto faça algum sentido, como faz, por exemplo, em Cabo Verde, que eu aprecio muito como é que eles utilizam o crioulo como essa língua também, enfim, de comunicação constante em vários lugares. Claro que as situações são diferentes, né? Nós temos muito mais línguas em relação ao Cabo Verde, mas se calhar se tivermos vontade, financiamento e uma estratégia clara, podemos conseguir alcançar alguns intentos de tal forma que possamos ouvir, por exemplo, na Assembleia da República, um certo deputado a comunicar-se numa determinada língua, no Emapa, por exemplo, ter tantos falantes, ou no Xicena, ou no Xangana e por aí fora, pouco importa, mas acho que definimos uma estratégia e levamos a cabo essa estratégia a longo prazo e não de 5 em 5 anos, de 10 em 10 anos, à medida que temos um governo, a estratégia para o ensino é uma e depois muda e por aí fora. Assim vai ser sempre complicado. Outra questão. Acho que o André referiu-se aí a alguns livros que nós podemos ter num plano de leitura obrigatório. Para começar, a Sara falou de literatura infanto-juvenil. Há vários livros que eu gostaria de sugerir, desde romances, novelas e
contos, poesia, por aí fora. Mas para começar, eu vou justificar, porque ao invés de 10, eu vou sugerir 4 livros que deviam constar urgentemente no plano de leitura e que deviam ser adotados para o ensino em Moçambique e que deviam ser utilizados para o incentivo à leitura. No caso, Foco-me na escola primária. E estes são livros infantis e juvenis. Refiro-me aos livros de Acordo de Ana e Adelino Tomoto. Adelino Tomoto é na aldeia dos crocodilos, do Marcelo Panguana é Leona, do Mia Couto, como é que é do Mia Couto, que eu já estou a esquecer o título, um livro com ilustrações de Malangatana, já está a fugir o livro, eu sugiro estes livros porque foram altamente considerados recomendáveis no Brasil há uns 2 anos, salvo ele em 2018. E alguns deles, ou todos eles, também são utilizados em Portugal e em Moçambique pela escola portuguesa. Quer dizer, se nós quisermos ter autores de qualidade, quisermos ter leitores de qualidade e temos uma geração que possa concretizar o que eu há pouco tempo chamei de assalto à instituição literária, devemos começar pelo ensino primário. Nós temos cada vez mais estudantes que chegam à Universidade de Moçambique sem ter um livro sequer, mesmo estudantes sendo das áreas das letras e das literaturas. É um absurdo. Como é que se resolve isto? Bem, incentivando as crianças a ler e estimulando, dando livros a elas para lerem, porque atualmente, inclusive, as nossas bibliotecas escolares no PMB, nem sequer existem bibliotecas escolares. Acho que depende muito também da vontade e da capacidade que teremos de formar professores de qualidade nessa área para que possam ajudar as crianças a pensar através da literatura. Eu acredito com convicção que nós vamos conseguir concretizar este assalto à instituição literária. E se calhar aí já estou a contar de ver a Sara, né? Ela dela, porque eu penso nas e encontro uma geração muito jovem a fazer as coisas acontecer, tá? Né? Desde a Fundação Fernando Leite Couto, temos o grande trabalho de Celso Moyanga, não é tão jovem assim como alguém que tem 30 anos, mas está muito perto disso e eu considero jovem. E penso na Cavalo do Mar, do Mbate Pedro, na Funza, do Daniel Ambir na Beira, a editora 3009, da Sandra Tamelo, a Alcance, que já não é tão recente assim, mas que também é de jovens, ou pelo menos é liderada por jovens. Agora temos a Gala Gala, de Pedro Pereira Lopes, e tantas outras. E penso também nos autores, penso nos leitores, penso nos tipos que promovem a arte literária em Moçambique, penso nas pessoas que estão a escrever. João, você percebeu que o Carlos caiu, né? Sim. A gente já está, desculpe eu interromper, mas nós estamos há 2h30 quase. Exatamente. Depois não é? Contando a entrada, a Sara vai fechar. Vamos. O José. Sara, vamos lá então. O José caiu, acho. Microfone, Sara. Microfone. Está certo. Estava a dizer que vou mostrar muito rapidamente, por causa do tempo, a capa de alguns dicionários em línguas moçambicanas, só para mostrar que existem. O que eu tenho em mão primeiro é o Ronga, dicionário Ronga, que é da autoria de Bento Sitoy, dicionário Xangana, que é do mesmo autor, Bento Sitoy, dicionário Xicena. Eu não estou a dizer, a outra língua é português, né? Xicena. Português,
da autoria de Dionísio Simba, um padre. Dicionário Schwabo-Português. Tem este também. Dicionário Guitonga-Português, do qual eu sou coautora. Temos livros de cânticos. Este é em Shih Tzu. É só para saber os nomes de algumas línguas. Temos um livro de enigmas do Guitonga, Zitekatekaninha Guitonga, é do padre Amaral, Bernardo Amaral, que é autor também do dicionário Guitonga português, português Guitonga. Temos o Pentateuco traduzido do Guitonga para o português, pelo padre Amaral Amaral, é um padre que tem trabalhado muito a questão da língua. Temos uma gramática runga, que é de Cláudio Bachetti. Temos uma língua que não mencionamos no início da nossa conversa, Francelino, das várias 20 que estão recenseadas, esta não está. É um dicionário Xirima, português Xirima, é uma língua de que pouco se fala. Não vou mostrar mais, que não sei quanto tempo eu tenho, então vou terminar por este dicionário Xangana, que é de um autor diferente do Bento Sitoy, que tem estado a trabalhar muito o Xangana e o Ronga. Este é de Padre Armando Ribeiro. E há muito trabalho ainda por fazer para se traduzir as 20 línguas a que nos referíamos, mas já temos por aí 12 ou 13 trabalhos de dicionários, entre também livros de enigmas, livros de cânticos da igreja e gramáticas. Então há um trabalho que já está feito, e era para mostrar esta esperança a que se referia o Francelino, da produtividade de materiais para apoiar o ensino bilíngue, e também do próprio ensino bilíngue em si, que vai ajudar e que já começou a ajudar muito na aprovação das crianças quando entram na escola primária. Não tem um choque de encontrarem uma língua que é a língua portuguesa, que é uma língua que não conhecessem antes. Eu pararia por aqui e aproveitava para agradecer pelo convite e dizer o quão estimulante isto foi para mim, o exercício que foi revisitar coisas que eu já não li há algum tempo. Obrigada. Muito bem, Sara. Os dicionários aqui apresentados, e a volta disso, a minha preocupação continua a ser a grafia. Existe um alfabeto fonético, e não só das línguas bantu, e é preciso termos cuidado com esse aspecto. É bom que as pessoas que vão escrevendo tenham cuidado desse aspecto. Por exemplo, eu era aí, não sei. Mas, como linguista, sei que nas línguas banto não há a pronunciação, não existe esta letra R, não existe R. Há um helicismo. Então, fico com essa preocupação de poder. A língua, se calhar, seja Xilima, mas aparece como Xirima. É muito difícil existir esse R do alfabeto fonético das línguas bantu. Mas, bom, acima de tudo, só erra quem trabalha, e isso deve ser destacado. É um trabalho louvável, e vocês estão a um passo de Angola, estão melhor que neste quesito, melhor que Cabo Verde, que não entendo até hoje porque Cabo Verde, que o crioulo de base musical portuguesa não se torna língua oficial do Cabo Verde, quando as pessoas até na universidade querem falar crioulo. Em Angola houve uma tentativa que acabou por depois não acontecer, produziu-se alguns manuais, mas não se avançou
como vocês, com as falhas, mas estão a avançar, isso é louvável. E saímos daqui a ganhar com essa conversa mais um ganho para a Frente Cultural da Língua Portuguesa. Agradecemos por terem aceito o nosso convite. E, Susana, não sei se tem alguma palavra a nível de apreço já para terminar em 0 minutos. Posso só mostrar isto? É ortografia das línguas moçambicanas. Nós temos os acordos ortográficos e estão aqui neste livro. Já vamos no 4º acordo ortográfico. Então, não é uma questão de erro aquilo do Xirima, mas é uma questão de evolução ou não do acordo ortográfico. É tudo. Ok. É este. Okay. Está na moda do acordo ortográfico. Na verdade, até tinha várias perguntas e vários comentários, mas eu tenho outra reunião na sequência e não vou conseguir fazer nem perguntas nem comentários, mas aproveitando... Eu sou muito ignorante em termos de literatura de Moçambique. Minha área, para quem me conhece, é o ensino de português estrangeiros. Então, como o Carlos caiu e não voltou, eu só queria agradecer, junto com o João, a presença de vocês, né? E claro, é muita informação para um seminário só. Acho que esse seminário dava para a gente dividir em várias possibilidades, falar de escola de fronteira, falar dos dicionários, enfim, é muita coisa. Mas com certeza, como vai ficar gravado no YouTube, eu sei que muitos vão acessar e talvez fazer também contato com vocês para ter mais notícias do que vocês tanto podem contribuir. Eu queria convidá-los no dia 24 de fevereiro, às 10 horas de Brasília, nós vamos ter uma fala sobre, eu vou moderar uma mesa sobre o ensino de português a estrangeiros em ambientes universitários. E teremos uma apresentação, uma das pessoas na mesa é Ana Clotilde, que esteve conosco por um tempo, da Northwestern University de Illinois, nos Estados Unidos. A outra se chama, outra participante, Patrícia Carvalho Ribeiro, da Universidade de Helsinki, na Finlândia. E Zhang Hanzi, da Universidade de Autong, de Autong do Leste, da China. Então, nós vamos focar no ensino de português a estrangeiros nessas universidades, com exemplos e com atividades, exemplos do que acontece pelo mundo. Então, é um enfoque diferente do nosso trabalho pela Frente Cultural. Mas eu agradeço, espero que, se possível, estejam conosco no dia 24 de fevereiro, às 10 horas da manhã. Obrigada, Francilino. Um abraço aí no Porto. Obrigada, Sara. Achei as suas contribuições, especialmente vendo esses dicionários, absolutamente fantásticas. Muito obrigada, estamos em contato. Obrigada, João. Obrigado a todos, uma delícia. Tchau, Rodrigo. Tchau, João. Está terminada a nossa reunião, nosso webinário, e esperamos que este contato continue e que possamos então estar mais perto neste novo normal. Continuemos a progredir. É isto. Bom jantar para os que vão jantar, os que ainda estão na tarde. Uma coisa certa, a noite há de chegar. Obrigado. Rodrigo. Obrigado, João. Depois eu vou falar com calma com você. Ok. Um abraço. Um abraço.